Fala galera, meu nome é Jonas Barbosa, sou pitmaster da Kings Barbecue e eu vou apresentar para vocês hoje o que a gente está inaugurando aqui em Itapetininga, o Hometown Barbecue, um conceito completamente novo em American Barbecue aqui no Brasil. Se liga nas imagens que você vai ficar apaixonado e tem que vir visitar a gente aqui, Kings Barbecue, Jack Daniels e Hometown Barbecue. É rock! You